nosso destino hoje é Figueira da Foz. Um destino que você, internauta, nos solicitou. E como acontece em muitas cidades, vilas, destinos que nós visitamos em Portugal, nós somos recebidos pela autoridade máxima. E aqui no caso, o presidente de Câmara, que é o nosso prefeito aí no Rio de Janeiro. Muito obrigado desde já por receber a nossa equipe aqui em Figueira da Foz. Bem-vindo também à equipa Assim é Portugal. Muito obrigado por terem escolhido a Figueira da Foz. É para nós um privilégio receber, porque uma das nossas maiores preocupações é estarmos presentes no Brasil. E sabemos quanto a comunidade portuguesa gosta de ouvir falar do seu país e percebemos que são naturalmente brasileiros, mas gostam de conhecer as suas origens. Obrigado por estarem connosco. Presidente, e a gastronomia, que é idolatrada em todo o mundo, a vossa gastronomia, em especial no Brasil, todo mundo fica curioso nos lugares que a gente vai almoçar ou jantar e mostra a gastronomia. Sabe que a gastronomia tem muito a ver com a forma como nos expandimos no mundo. Há muito, muito, muito prato que hoje é só confeccionado em Portugal, mas tem uma tradição internacional. O arroz veio da China, as especiarias vieram da Índia e muitos produtos também vieram do Brasil. E o que nós fazemos agora é o aproveitamento deste conhecimento acumulado. Efetivamente, a gastronomia portuguesa não está suficientemente conhecida, mas é de qualidade. Aqui eu convidava-vos e amanhã convido e se calhar vamos até para eu poder mostrar como é, mas vamos comer uma caldeirada a pescador, e que tem não são peixes nobres, hoje todo o peixe fresco é nobre, como sabe, mas na tradição não era um peixe nobre, era um peixe que o pescador aproveitava para fazer a sua refeição, com uma batata, com uma cebola e com pimento, a que juntava um bocadinho de safio, um bocadinho de raia, um bocadinho de ruivo e uma sardinha. E tudo isto dá um sabor muito especial. Presidente, para já, deixa-lhe agradecer e agradecendo o senhor, agradecendo a sua equipe, que automaticamente vai estar conosco a partir de agora, durante todo o dia aqui. Nosso destino hoje é Figueira da Foz, um destino que você, internauta, nos solicitou. Nós chegamos no porto da Figueira da Foz e vamos encontrar com o presidente da cooperativa, que vai nos receber e nos acompanhar. Hora viva! Tá, passou bem? Bom dia! Eu não podia deixar de visitar Figueira da Foz sem primeiramente visitar o seu porto, que é um ponto de destaque, não só para o turismo, porque daqui é que sai o bom peixe, não só para Portugal, mas para muitos outros países, em especial o nosso Brasil. É um prazer enorme receber-vos a vocês, como representantes do nosso outro país, no fundo somos todos um, e fazer parte da nossa cultura, ver aquilo que nós temos de melhor, nomeadamente a pesca e os pescadores, foi pelos pescadores que nós iniciamos os descobrimentos e vos conhecemos. Então vamos conhecer no programa Assim é Portugal. Eu estou aqui com os senhores que estão a fazer uma reportagem para uma televisão do Brasil. Para saber o que é que trouxeste. O que é que trouxeste? Este é o mestre armador do mestre Fernando Lé. O que é que trouxeste tu, Josué? Sardinha. Quantidade? Agora a bordo são os 500 cavalos. E a quanto é que cada cavalo tem 22,5 kg? Quanto é que está a dar cada cavalo? 93€. Ok. 92, 93, 94. Está bem. E o euros, o cavalo. E o do teu pai e o do teu cunhado? O meu cunhado está a dar também igual. O meu pai é que vai chamar um bocadinho, que o peixe já foi o último peixe e já vem mais cansado. Okay. Está a dar, deu com os 80, 70, acabou 45. Ok. Está. Tchau. Antônio, você estava falando com
com os mestres de três embarcações nossas que pescaram e foram descarregar a Matosinhos. Cada um apanhou na faixa das 5 toneladas. E cada quilo está a sair na casa dos 5, 6 euros a sardinha. Neste caso, como é sardinha grande, um quilo de sardinha tem 13 peixes. Ou seja, 13 sardinhas dá um quilo. 13 sardinhas está a sair em lota, ser pago ao pescador a 5 euros. Visual bonito nós temos aqui. É dos sítios mais bonitos da nossa cidade. Aqui a gente tem mais ou menos a visão de onde os barcos entram ou não. Sim, nós aqui temos a visão porque aqui temos o molho, a entrada pelo mar da Figueira da Foz, da zona centro de Portugal. O centro, estamos mesmo no centro de Portugal em termos de entrada de tudo quanto é embarcações. Nós, se nos virarmos para o mar, para o outro lado do Atlântico, temos em frente a Nova York. A malta daqui vai pescar muito distante daqui? Normalmente não. Nós fazemos uma pesca muito curta, porque a nossa plataforma continental também é baixa. Portanto, nós saímos por volta da meia-noite, uma da manhã, e regressamos 6, 7 da tarde. Portanto, todo o peixe que pescamos aqui na nossa costa, entre Mira e São Pedro de Moel, é peixe muito fresquinho, peixe que ainda vem quase morrer a casa. Então nós podemos ficar tranquilos lá no Brasil, que continuaremos recebendo as sardinhas aqui de Portugal e nos deliciando também, não só aqui como lá. E nós ficamos ansiosos para que os brasileiros, o povo irmão, venha a Portugal comer as sardinhas onde elas são realmente pescadas. E depois aqui, sim senhor, fazendo a prova, nós poderemos mandar para lá com outras condições que hoje nos proporcionam, em termos de logística, o avião em pouco tempo tem as sardinhas bem acondicionadas, com outra qualidade que não tínhamos antigamente. Antigamente tínhamos quantidade, hoje temos qualidade. E é isso que queremos preservar entre os povos e as culturas. Assim é Portugal! Mais um lindo lugar para você visitar aqui em Figueira da Foz, não é? Agora nós vamos mergulhar na cultura de Figueira da Foz. Esse espaço aqui tem muita história. Tem muita história. Este espaço surgiu nos finais do século XVII, princípios do século XVIII. Foi um conde de Coimbra, Dom João de Melo, que mandou construir este espaço. Só que ele, entretanto, morre logo no início do século XVIII, e é o sobrinho que fica com este espaço, e é ele que vai adquirir este espólio de azulejos que existe nesta casa desde 1706. Nessa altura a casa tinha 12 mil azulejos e nós hoje só temos 7 mil azulejos, e vamos depois, um dia mais tarde, saber porquê. Vamos ver três temas, que é as paisagens, os cavaleiros e os temas bíblicos. Podemos ver a iniciar aqui nesta sala. Só o espaço realmente já é agradável, fabuloso. E agora, com a decoração desses azulejos, melhor então ainda. Estes 7 mil azulejos são todos diferentes, nenhum deles é igual, o que torna este espaço mais emblemático, principalmente para nós, os figueirenses. Está bem? Temos as paisagens, que é azul cobalto, e os cavaleiros lá em cima, que é em óxido de manganês. Os corredores também são bem amplos. Longos, são grandes, são espetaculares. É um palácio. E uma vista também lindíssima. Quem vier aqui também pode contemplar com essa vista. E perceber
e perceber que quando a casa foi construída, o rio Mondego estava aqui. Agora temos aqui novamente uma outra sala, passamos aquela dos cavaleiros e vamos ver um outro tema, que é os temas bíblicos, que é um tema muito emblemático, porque normalmente todas as nacionalidades conhecem este tema. É uma linguagem universal, que é os temas bíblicos do Novo e o Velho Testamento. Temos aqui, por exemplo, Adão e Eva no Jardim do Éden e aqui a serem expulsos. Portanto, normalmente o tema bíblico é um tema em que não as pessoas, todas as nacionalidades gostam e conhecem um pouco. Esse espaço aqui é destacado na Europa, no mundo, como único? Sim, pelo fato de ser azulejos diferentes, pelo fato de serem 7 mil azulejos que estão num só espaço de uma só nacionalidade, que é holandês, e também pelo fato de ter azulejos diferentes, no sentido que alguns cavaleiros têm siglas que têm significado, o que torna muito importante, porque os próprios holandeses não têm destes azulejos. Até posso mostrar um exemplo. Temos aqui este, que no meio de 7 mil azulejos que hoje existe, temos aqui Maria R, ou Maria Stuart de Inglaterra. Portanto, todos estes azulejos os holandeses não conheciam e nós temos aqui na Casa do Paço. São quase que únicos no mundo, o que torna mais importante este espaço. É fabuloso tentar perceber até os cavaleiros, que parecem tão simples, mas transmitem uma mensagem fantástica. Destacam várias eras da nossa história humana. Temos figuras antes de Cristo, figuras do século XVI e XVII, que torna muito importante este espaço. Parabéns por vocês também saberem conservar essas obras. Sim, tentamos, pelo menos. Assim é Portugal. Trouxe para você mais uma opção de fazer turismo de bom gosto aqui em Figueira da Foz. Nos aprofundamos aqui na cultura e um pouco na história. Presidente, estamos chegando aqui. Antes de lhe agradecer, queria que o senhor comentasse essa homenagem, que me parece que é homenagem à amizade mundial. Este é um apontamento curioso, porque o Sri Chinmoy foi uma espécie de um guru e um idealista, o fundador e um sonhador da paz mundial. E criou uma fundação, e a Fundação Sri Chinmoy desafiou-nos a fazer uma corrida para a paz mundial. E a participação foi tão intensa, que a Fundação resolveu doar uma estação do seu fundador à cidade. E aqui está, como sinal da paz mundial. E atrás dela, essa praia encantadora, não é? Com esse visual maravilhoso, onde nós vamos encerrar o programa Assim é Portugal de hoje, aqui em Figueira da Foz. É verdade, este espaço é o espaço ideal, porque é a conjugação do rio com o mar, e é onde dezenas e centenas de pessoas pela manhã correm. E correr é sempre um momento de liberdade e de paz, e a caminhada é sempre um momento de grande reflexão. E por isso está aqui muito bem o nosso guru a favor da paz mundial. Presidente, mais uma vez, muitíssimo obrigado, parabéns por tudo, e agradecendo ao senhor, quero agradecer a todos que participaram desse dia maravilhoso em Figueira da Foz, que eu recomendo. Obrigado, Zé Carlos, e obrigado a toda a equipa. Assim é Portugal.